Bilu bate de frente. Olha, eu vou deixar aqui uma postagem que ela fez, que é de Leila Cristina, 4.800. Mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. Olha, isso é uma boa posição na vida, porque a gente não pode estar baixando sempre a cabeça para tudo que falam, tudo que querem, não é? Então ela postou: minha mãe me ensinou a ter medo só do castigo de Deus. O resto a gente bate de frente. Então é o que ela diz que ela toca para frente na vida dela. Deixa aí o comentário de vocês.